Ó. Nossa senhora! Rapaziada, hoje eu tô trazendo um vídeo muito mega top pra vocês. Esse vídeo aqui é muito top justamente pra mim, porque eu consegui mais uma conquista aqui pro meu carro. Um negócio que fazia tempo, rapaziada, que eu queria colocar no meu carro e só agora eu consegui fazer. Então, como vocês podem ver ali, consegui colocar meu escapamento duplo no Polo diretão, desde o motor. Esse era um projeto que eu queria fazer há muito tempo, né, que eu falava direto pra vocês e consegui realizar. E eu vou mostrar pra vocês como que ficou e justamente o ronco disso aqui que tá violento, rapaziada. Então fica nesse vídeo. Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Estamos começando mais um vídeo pesado na área e dessa vez aqui eu tô com o meu Polão. E hoje a gente tá trazendo aquele vídeo que muitos de vocês esperou muito pra ver. Hoje eu coloquei o escapamento duplo no Polo, um escapamento aí que eu queria colocar há muito tempo, que eu ganhei justamente de presente do meu pai e ficou mais de 2 anos em casa. E hoje eu consegui fazer esse projeto, vou mostrar pra vocês com detalhes. Então, rapaziada, já peço pra vocês que fica nesse vídeo, já deixa seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos, pra vocês não perder os próximos projetos. E agora vocês podem ser membro, aonde eu tô soltando uma base de vídeos exclusivos pras pessoas que são membros do canal, rapaziada. Então vale muito a pena, se você quiser tirar dúvidas, ver fotos exclusivas do meu carro, dos projetos, tudo mais, coisa assim que eu posto lá, que eu não posto no meu canal, que eu não posto no canal público, mas eu posto lá. Então, rapaziada, estamos com essa nova plataforma e isso daí vai ajudar o desenvolvimento do canal, trazer mais projetos. Então, fortaleça quem puder, rapaziada. Tamo junto. Então, bora curtir o carrão. Então, rapaziada, consegui colocar o escapamento duplo no meu carro. Velho, ficou muito brabo. Inclusive, também chegou uma coisa aqui pro Polo que a gente vai fazer a instalação. Vamos gravar tudo pra vocês. Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. O que que chegou pra gente, né? Rapaziada, se liga nisso aqui. Chegou a soleira, né? A soleira que vai ficar aqui na parte, nessa parte aqui, rapaziada, ó. Olha que top. Tem o símbolo da Volks, é de fibra de carbono, ó. Vocês podem ver. Olha que monstro. E é os quatro, é frente e traseira. A gente vai fazer a instalação, então acompanhe tudo no canal. Tá saindo todos os projetos que a gente tá fazendo nesse carro. Tudo, rapaziada, desde pintura de painel, tudo. Você que tá chegando agora tem muito projeto no canal, muito projeto daquele que você queria fazer muito no seu carro, trazer aquele projeto do jogo, do Need for Speed pra vida real. Então, mano, vale muito a pena vocês conferir. Então, bora o que interessa, né, mano? Escapamento. Rapaziada, vamos fechando a porta aqui. Olha isso, rapaziada. Se liga nisso aqui. Ficou muito grande. Vocês não tem, não dá pra ter muita noção da entrada. Mas olha aqui, cabe minha mão em cada saída pra vocês verem como que é grande. E olha como que ficou, agora ficou bem retinho. Ficou muito top e o ronco disso aqui tá muito agressivo mesmo. Olha isso, cara, ficou muito top, gostei. Esse daqui é um projeto de inox, ele foi feito de inox a ponteira, rapaziada. Ponteirona braba, ela tá um pouco suja, mas a hora que lava isso aqui, mano, brilha. Dá pra ver o brilho um pouco dela, né, velho? E chama atenção, hein? Mas agora, o importante disso aqui é o ronco, rapaziada. Isso aqui tá roncando demais e eu vou mostrar pra vocês como que tá o barulho desse escape aqui andando, rapaziada. Se liga nisso. Você que tá chegando agora, já se inscreve, já deixa seu like, rapaziada, que o negócio tá top, mano. Projetão brabo. Vou dar uma ligada aqui pra vocês verem, ele tá diretão. O barulho, ele tá muito mais agressivo. Olha o barulho. Olha o barulhão do bagulho. Olha isso. Estamos com escapamento duplo agora. E eu vou mostrar pra vocês, o grande segredo é na acelerada, rapaziada. Os pipocos que isso aqui dá. Ó, dá pra vocês terem noção de como tá alto. Ó. Tá muito alto, velho. Você tá maluco. Vamos dar um olhezinho pra vocês sentir como que tá isso aqui andando. Pra vocês terem um pouquinho de noção como que tá. Vamos ver, rapaziada. Ó, se liga. Olha isso aqui, mano. Você é louco, rapaziada. Não, o negócio tá chamando demais. Você tá doido. Você tá doido. Não, o negócio tá chamando demais, rapaziada. Falar pra vocês mesmo. Negócio tá... Ó, mais uma puxada, ó. Cê é louco!
Olha isso. Não, fala aí se o negócio não tá chamando no ronco. Tá chamando demais, ó a reduzida. Cê é louca. Chama, filho, chama. Rapaziada, um projetão que eu queria estar fazendo há muito tempo no meu carro, só agora eu consegui, né? Tá fazendo esse projetão. Que demorou um pouquinho, não foi fácil chegar, mano. Demorou, rapaziada. Demorou 2 anos que eu tô com essa ponteira em casa. Olha o tempo disso. Muito tempo, cara, pra colocar uma ponteira. O cara cobrou 130 conto pra tá instalando ela pra mim. Não sabia que era tão... eu paguei até barato, rapaziada, pra tá colocando. Não saiu tanto do orçamento. Não é uma puxada. Olha isso. Nossa senhora! Chama! Ó! Só pipoco! Chamando! Vamos colocar o cinto aqui? Não, o negócio tá muito alto, rapaziada. Você é louco! Tá chamando muito! O negócio tá berrando demais! Você tá maluco! E eu tô gostando, hein? Fala pra vocês. O ronco ficou incrível, incrível. Essa saída dupla aqui, mano, cê é louco. Ficou brabo, ficou brabo. Ficou muito mais alta com a outra que eu tava. Na verdade, eu tava usando a outra com um abafador JK, né? Então, tava abafando ainda o som. Agora esse daqui tá direto, mano. Desde o catalisador do motor ali até o fundo, diretão. Com a ponteira de inox. Agora pensa, o negócio tá muito brabo. Tá chamando muito. Barulho tá alto pra caramba. Tá chamando muito, rapaziada. De verdade mesmo. O negócio tá gritando. Chegando lá em casa, a gente vai gravar o vídeo da soleira ali, colocando. Ó. Chamando muito, velho. Chamando muito mesmo, rapaziada. O negócio não é brincadeira. Ó. Nossa senhora. Não, o negócio tá violento, fi. Violento. Tô curtindo pra caramba. Você tá maluco. E o que vocês achou, rapaziada? Vocês curtiram, mano? Eu curti pra caramba isso aqui, você tá maluco. O negócio ficou espetacular, e os pipocão que dá, nossa senhora. Muito top mesmo, rapaziada, muito top mesmo. Tô curtindo bastante, projetinho que demorou pra caramba. Meu multimídia aqui que eu gravei no canal, que tá ficando aqui no som, tá sendo muito útil. E falar pra vocês, velho, não sai daqui não. Comprei o suportinho, ele nem mexe, mano, ó. Dá pra mexer suave. E vamos que vamos, mano. Não pode parar, né? Não pode parar. O que vocês achou, rapaziada? Deixa nos comentários que eu vou estar vendo o comentário de vocês. Mas o barulho tá muito brabo, mano. Tá chamando, você é louco. Chama, filho. Cê é louco. Não, tá brabo, mano. Tá brabo. O negócio tá voando, filho. O bagulho tá chamando mesmo. Então é isso, rapaziada. Deixa muito like aí, se inscreva no canal, ativa o sininho. Se vocês curtiram, deixa nos comentários. O que vocês achou, mano? Como ficou? Vocês acham que ficou da hora? É que, tipo assim, no vídeo dá pra vocês terem uma noção, mano. Mas dentro do carro, cê é louco, filho. O bagulho ficou surreal. Surreal mesmo, rapaziada. Tô gostando demais. Tá chamando. E é isso, mano. Vamos que vamos. Não pode parar nunca. Sonhar projetos novos. Sonhos. E a gente vai pra cima, mano. Pra conquistar tudo isso. Com garra e determinação. Sempre, né? Isso não pode faltar.
E vamos que vamos, rapaziada. Compartilha os vídeos aí com seus amigos. Tamo rumo a 21 mil inscritos. A gente vai bater logo, logo, se Deus quiser. Tô ralando muito pra chegar aos 30 mil. Vamos ir pouquinho em pouquinho, que a gente chega, né, rapaziada? Mas esse carro ficou monstro, filho. Cê é louco. Demorou pra caramba, mas valeu a pena, hein, a demora. Então é isso, rapaziada. Tamo junto, é nóis. Obrigado por tudo, mano. De coração mesmo. Mas o projetinho realizado aqui vai ter muito vídeo. Vou fazer um vídeo só acelerando em silêncio pra vocês verem como que tá o negócio. Vou colocar a GoPro na cabeça. Isso é louco, mano. Vamos estralar. Tamo junto mesmo. Fui!